Quem não conhece essa música? Dá um abraço, Patrícia. Dá até um frio na barriga. Essa marcha nupcial marca hoje aqui uma estreia. Gustavo Sarti está de volta para falar sobre o sonho de casamento. E uma das escolhas mais difíceis é a do vestido de noiva. O Gustavo Sarti vai mostrar como encontrar a melhor opção para cada tipo de mulher. E ainda vai revelar como é o chamado vestido de noiva 3 em 1. Ana tem 26 anos e muitas dúvidas na hora de escolher o modelo mais adequado para ela e para o tipo de cerimônia que planeja. O meu casamento, ele vai ser num domingo de manhã às 11 horas. Vai ser na estação do verão e eu tenho muita dúvida qual vestido eu vou usar, porque ele vai ser num buffet e o buffet ele tem um ambiente mais escuro. Então eu não sei qual vai ser o melhor vestido. É para ajudar a esclarecer essas dúvidas que estamos por aqui. Casar comigo? Sim. Sim, sim. Depois daquele tão sonhado sim, vem uma das decisões mais difíceis durante a organização de um casamento. A escolha do vestido de noiva. Alguns modelos parecem nunca sair de moda. É o caso do clássico vestido princesa, escolha da Tássia Naves. Sem medo de ousar, a blogueira apostou no volume nas mangas bufantes, uma das grandes tendências desse ano. O vestido sereia é outro queridinho das noivas. Hailey Bieber, mulher do cantor Justin Bieber, optou por uma versão com mangas longas, decote profundo nas costas e bordado delicado. Que ainda ganhou um toque especial com o véu longo e bordado, e a frase, até que a morte nos separe. Já a atriz Thaila Ayala escolheu um tomara que caia com modelagem romântica. Mas na hora da festa, a saia longa e cheia de movimento deu lugar a uma versão curta e confortável. Entre as grandes novidades do momento está esse vestido aqui. Ele é o primeiro vestido de noiva 3 em 1. Você consegue imaginar por que ele tem esse nome? Já, já você vai entender. Os vestidos de noiva mudaram muito ao longo do tempo. Nesse brechó, temos peças que fizeram a cabeça das noivas em diferentes épocas. E tem muita coisa curiosa. A gente está cercado aqui por três mulheres de décadas diferentes. Uma mulher que foi revolucionária no seu tempo, na década de 20, saindo da Primeira Grande Guerra. Essa mulher dos anos 70, em que ela está buscando a parte tradicional, através do crochê, através do feito à mão. E essa mulher dos anos 90, que está explorando a sua sensualidade no seu tecido, no seu bordado, no tomara que caia. Uma das principais referências quando o assunto é moda noiva é o vestido escolhido pela Lady Di nos anos 80. Era um vestido de excessos. Só o véu do vestido dela tinha 140 metros de tule de seda. A cauda de tafetá tinha 7 metros e 70 . Mas um elemento aqui voltou a ser tendência. Lembra do vestido da Tássia Naves? Olha aí como as mangas bufantes são semelhantes. A São Caetano é a Rua das Noivas. Aqui, várias lojas oferecem vestidos de todos os tipos e para todos os bolsos. São tantas opções. Será que é possível descobrir qual modelo é o favorito por aqui? Eu prefiro o da Kate. E você? Eu também. Eu acho que o da Marina Rui Barbosa. Eu amo os dois, né? Mas eu prefiro ainda o da princesa. A atriz Marina Rui Barbosa optou por um vestido princesa. Apesar da saia com várias camadas de tule, o modelo esbanja leveza. A sensualidade fica por conta do tomara que caia com cintura bem marcada. Encontramos o vestido inspirado na atriz Marina Rui Barbosa e a Dayana está aqui para mostrar para você. A boa notícia é que, além de serem muito parecidos, esse vestido não passa de R$ 1.400. Já o vestido escolhido por Kate Middleton há 8 anos continua atual.
O modelo com saia em arco e espartilho rendado faz sucesso, inclusive com a nossa noiva. Teve alguma famosa que usou um vestido que você gostou e que você se lembra daquele modelo? Foi o da Kate. O da Kate Middleton. Isso. Mas vem cá, será que é preciso ser parte da realeza para se casar com um desses? O Santiago é estilista e fez um vestido aqui justamente inspirado no da Kate Middleton. Faz sucesso mesmo, Santiago? Super. Quando é colocado na vitrine, as noivas passam, se identificam e vê que é uma réplica quase que fiel da princesa. Fiel mesmo. Dá só uma olhada nessa comparação. Agora, é preço de princesa ou cabe no bolso? Cabe no bolso e acessível para todas as noivas. Quanto custa esse vestido? A partir de 1.500. A Ana aprovou. Eu gostei, é bonito, é bem parecido e eu me surpreendi, porque eu achei que eu não ia encontrar um vestido assim por aqui. E por falar nisso, está na hora de conhecer melhor o perfil da nossa noiva. Alguma vez você sonhou com o vestido do dia do seu casamento? Eu sonhei uma vez que ele teria um lacinho, que seria a saia de princesa, com uma cauda bem longa, com uma mantilha longa e uma coroinha. Uma das criações mais faladas nos últimos tempos, feita pelo Samuel, foi justamente esse vestido, usado pela Romana, noiva do DJ Alok. Nesse caso aqui, Samuel, qual foi a principal tendência? A tendência aqui é a transparência e os brilhos. E nós também temos aqui o bordado 3D, que é um bordado com esse relevo que se diferencia do tamanho dos cristais com as flores. Samuel, conta pra gente sobre esse vestido. Bem, esse vestido ele tem a tendência capa, que é a tendência que vem da Idade Média, das princesas. Então, nós temos um volume que deixa a mulher elegante e sem tampar muito o vestido. Agora, se a Ana, por exemplo, optar por um vestido com capa, ela vai excluir o véu? Sim. Geralmente, o véu ele vai fazer um outro volume em cima da capa. Então, a gente indica que trabalhe só com a capa. E, definitivamente, as mangas bufantes estão de volta. Eu aplico as mangas para dar um empoderamento na mulher, né? Isso aqui cresce um pouco os ombros. Eu uso um decote de V que ajuda a crescer os ombros e deixar alongado mais o pescoço, né? É claro que se sentir bem é fundamental, mas algumas dicas podem favorecer diferentes biotipos quando o assunto é a escolha do vestido. Vestidos em off-white vão destacar as peles mais claras. E para pele clarinha também valem os forros um pouco mais escuros, como nude, por exemplo? Com certeza, o nude valoriza bastante para quem tem um tom de pele claro. Noivas morenas ou negras devem apostar no branco, que contrastam mais e valorizam a pele. Chegou a hora da nossa noiva descobrir qual modelo de vestido favorece o tipo físico dela. Quanto você tem de altura? 1,67. Tem alguma coisa que você quer que o vestido faça pelo seu formato de corpo? Sim, eu gostaria de esconder um pouco a barriga e valorizasse mais o meu quadril. Você colocando um vestido semi-sereia, ele já vai valorizar bastante. E o que a gente pode fazer para esconder a barriguinha? Colocar um vestido bem estruturado. Então, ele tendo uma estrutura e um tecido bacana, ele vai esconder e vai te valorizar. Já para alongar a silhueta, a dica é abusar do decote V e dos vestidos sem recortes. O tomara que caia é uma opção para valorizar as mulheres mais altas. Já se você tivesse preocupação em relação à largura do seu quadril, Ana, seria ideal um vestido como o da Celina, porque o evasê, esse que vai abrindo em direção aos pés, disfarça o volume do quadril. Tudo que afunila em direção aos pés destaca o volume do quadril. Além disso, Gustavo, interessante para quem é plus size é um vestido mais decotado, então um decote V, não precisa ser tão profundo, mas isso valoriza bastante a longa e sem marcação na cintura também, porque vai alongar mais. Mas novidade mesmo é o chamado vestido 3 em 1. Chegou a hora de contar para você por que esse vestido tem esse nome. À primeira vista, um vestido de noiva convencional. Mas basta tirar o casaqueto e incorporar alguns elementos à produção para ele se transformar. Bom, o Samuel agora então transformou o vestido que era de noiva em um vestido para festas em geral. Exatamente, festa pode ser formatura, 15 anos. E aqui o mais bacana é que você incorporou o preto e quebrou aquele branco. Completamente, porque aqui é um cinto peplum, né? Peplum é essa parte que fica mais volumosa a partir da cintura. E que tal usar o vestido até numa festa de Réveillon? Impossível? Não para esse estilista. Dá para usar mesmo em lugar aberto? Mesmo na praia, por exemplo? Na praia a gente tocaria o sapato,
uma rasteirinha, né? Ou até mesmo descalça, para ser um momento mais natureza, ou até mesmo num deck. Tá aí para quem duvidou. Um vestido, três opções bem diferentes de looks. Agora a hora mais esperada. Nossa noiva vai provar os vestidos. É lindo! Gostou? Gostei! Como você tá se sentindo com ele? Linda, uma noiva. Tá emocionada? Muito! A Ana se emocionou logo com a primeira opção, mas ainda faltam mais duas. Continua nervosa? Continua. Então vamos lá. É lindo, gente. O que você achou? Eu achei linda a saia aqui, ó, de princesa. Aqui, ó. E a renda dele é maravilhosa. A Ana me contou que um dia ela sonhou com o dia do casamento. Eu tô achando que esse vestido aí foi o que mais se aproximou desse que ela teve no sonho. E a indecisão? Só aumenta. Nossa, lindo. Tá aqui, bonito. O decote, a renda, a saia. Que lindo. E agora, qual dos três vestidos ela vai escolher? Bom, a escolha do vestido é claro que é uma decisão muito pessoal sua. E as pessoas só vão saber qual foi a sua escolha lá no dia do seu casamento, na sua cerimônia. Até porque o Matheus também, seu noivo, só vai ver o vestido no dia do casamento. Não é verdade? Mas o que eu quero te contar, que você não sabia até agora, é que independente de qual seja a sua escolha, esse é um presente do Domingo Espetacular para você. Você não vai pagar nada pelo vestido. Pode escolher mesmo. Sério? Ficou feliz? Obrigada. O final feliz da Ana vai acontecer em dezembro. Até lá, você pode ajudá-la a escolher um dos vestidos. Qual é o seu favorito? Acesse o r7.com/domingoespetacular e vote no seu preferido.